Fala, Félios, Let's Together, Salmão, pra classificação. Vamos falar de abertura de direção. Tudo com rima pra você ficar feliz. Você viu aí os trechos dos vídeos? O famoso treme-treme, chimada, chacoalhada, chilix. Isso, você entra em pânico, né? Então, amorceiro de direção, resolve. Eu peguei o trecho de um vídeo que eu já fiz, que é a frente deu a chacoalhada, o que fazer? Vou deixar na descrição do vídeo. Tem um outro antigo também, na época não tinha nem cirurgias no corpo. Vou deixar na descrição. Mas no final do vídeo, desse a frente deu a chacoalhada, o que fazer, eu expliquei e dediquei ao amorceiro de direção. Ficou legal, mas como o vídeo é longo, às vezes você não assistiu. Então eu revi, gostei, vou colocar nesse vídeo, a explicação tá luxo e vou fazer algumas considerações no final. O importante que eu quero de antemão falar é o seguinte: amorceiro de direção resolve muito a sua vida, mas se você tiver com um pneu porco, quadrado, já detonado, a frente vai ficar boba e o amorceiro de direção não vai conseguir resolver e às vezes vai ficar até mais perigoso do que já é, porque o pneu já deu o que tinha que dar. Suspensão também influi. Ah, Durva, teve gente que me perguntou, pô, não uso na pista, não tenho tocado a Grécia, e aí? Não tem problema. Você também usa no dia a dia, passa por buraco, a suspensão trabalha, você freia normal, a suspensão trabalha. E esse trabalhar, a bengala está entrando lá dentro. Tá? Os tubos estão interagindo ali, está tendo atrito de metais. A mola, enfim. E isso solta detritos no óleo, né? Então polui o óleo e ele também perde as propriedades dele. Então por isso tem que trocar o óleo, não porque eu estou na pista ou não. Tem que trocar o óleo da suspensão. Também influi. Um óleo cagado, sujo, preto, já aguado, vai deixar a suspensão mais molenga. E aí o que, que vai acontecer? Também vai refletir na mesa, vai chacoalhar mais. E isso com... Então tipo assim, o amorcedor de direção é um item que vai te ajudar. Mas o trem dianteiro tem que estar luxo, entendeu? Vamos pro vídeo. O que, que você pode entender sobre quando você estiver numa curva? O porquê que é interessante você estar acelerando mesmo numa situação de perder a frente? Quando você entra na curva, quem dita a inclinação é a dianteira, certo? Certo. Então você inclinou lá, fez o contra-esterço, simplesmente o pêndulo inclinou, o pêndulo já, quando você desloca, o corpo já faz um contra-esterço automático, você entrou na curva. Quando você encosta o joelho no chão ou não, a partir do momento que você entrou na curva e está inclinado, você começa a abrir o acelerador, a frente está lá só como guia. Ela já não é mais a responsável por levar a moto. Quem está levando a moto é a traseira. Se a traseira está ditando, e a frente, às vezes, deu uma chacoalhada, deu uma desnivelada. Se você tira da traseira, que a traseira está estável, e joga para a dianteira, você vai cair. Muita gente consegue perder a traseira e voltar. A dianteira e voltar é foda. Então, assim, amorcedor de direção é bem-vindo quando você está na estrada, que você está acima de 60 km por hora, guarda essa velocidade, porque você consegue deixar ele um pouco mais duro. Então, a frente fica mais duro, o trem dianteiro. O que transmite menos essa sensação para você. Só que tem um porém. Quando você deixa o motor de direção um pouco mais duro, ela fica um pouco mais pesada para entrar nas curvas, tá? Para fazer mudança de direção, etc. Não é nenhum problema, né? Coisa do outro mundo, nem nada. Fica um pouquinho mais pesadinha, só que a sensação de segurança fica bem maior e é melhor. Então, numa estrada, dentro da pista, é interessantíssimo o motor de direção acima de 60 km por hora. Por quê? Porque, não sei se você sabe, a roda ela tem um efeito giroscópio. Eu vou até deixar um vídeo aí que é interessante sobre esse tema. E esse efeito ele é cada vez maior em altas velocidades. Então a moto ela fica mais difícil de entrar nas curvas, quanto mais rápida. E aí com contra-esterço você consegue entrar mais fácil. Só que tem um porém. Quando você está dentro da cidade, você não consegue atingir 60 km por hora. Principalmente você é em São Paulo, aí. Não sei se você está em São Paulo. E aí, abaixo dessa velocidade de 60 km por hora, estou falando desse número, você não consegue executar o contra-esterço. O que, que acontece? Você precisa de uma frente leve para poder sair de um lugar para o outro, fazer uma rotatória, entrar numa curva 90 graus, etc. Você acaba fazendo o efeito ao contrário, né? Você acaba fazendo o inverso, você vira o guidão para cá para poder entrar aqui, sabe, entre aspas, lógico que você não vai virar assim porque não é um triciclo, mas você não acaba entrando mais assim na curva, você acaba entrando assim, ó, porque você está em baixa velocidade, então aí o amorcedor de direção vai te atrapalhar total, não faz sentido ter amorcedor de direção para a cidade, lógico, se tem na sua moto, você zera ele, deixa no mais leve e anda, foi para a estrada, marca o número que você gosta e vai para a estrada. Volta para cá,
importante, amortecedor de direção, que nem eu falei, na cidade não tem necessidade, mas você já tem na sua moto, não é que você precisa arrancar, você vai deixar ele neutro, zerado, certo? Tá. E você tem que saber também que se você for para a estrada ou para a pista, enfim, no máximo também está errado, também você pode correr um grande risco, entendeu? E na chuva, eu tiro o clique, porque a frente na chuva ela tem que estar mais livre para poder copiar também, não adianta estar dura, tá? Então, você tem que saber que só a parte de ter um amortecedor lá já vai ajudar bastante esse efeito. E aí você vai experimentando devagarzinho e vendo o que te agrada mais, tá? Nunca usar no máximo e nem usar amortecedor de direção pesado na cidade, porque na cidade você precisa do guidão livre para poder fazer uma mudança de faixa, enfim, como eu expliquei no vídeo. Se sua moto não tem para vender, se não tem amortecedor de direção para sua moto, não existe, não tem problema. Trabalhe com óleo luxo, tá? De no mínimo 10 a 15W, que já vai surtir um efeito muito legal. E o pneu em dia com o carnê do... E o pneu tem que estar em ordem. Beleza, filhos? É isso. Amortecedor de direção ajuda muito. Together, né?